Agora sai sair remando lá do outro lado, lá naquela perna onde tá o cachorro lá. Consegue remar lá? Agora vão remando até aquela pedra lá onde tá o cachorro. Só ir remando lá onde tá aquela pedra do cachorro lá. Para lá. É, para lá. Só ir remando até lá naquela pedra lá. Consegue subir? Ô, Lorca, segura a boia dela! Segura, segura a boia! Tadinho do meu amor! Olha que o amor caiu! Cheguei aqui pra você, porque... Empurra essa boia aí, vazia, sozinha. Tem que remar até onde tá aquela pedra lá agora, aquele grupo lá. Mas eu não vou conseguir. Você vai remando lá. Tá. Vai remando até aquela pedra lá agora. Vai remando até lá? É. Faz a sua boia. Tem que ir até ali agora, ó. Olha o Rafa jogando, cara. A gente para aqui, espera todo mundo, depois a gente continua. Lá vai criar boia aí? Consegue sentar? Ali é mais fraca? Aqui, ó, tem que sair ali. Quem quer descer de novo, ó, só subir do lado ali, correndo. Sobe correndo do lado com a boia ali, ó. Quem quiser subir de novo. Vai correr!
Ai, trocar? Quem quiser ir de novo? Vamos? É? Pego lá outra de alguém? Tem que ver se tem, acho que sim. Ou lá. Tem que ver se alguém tem aqui pra trocar. Eu quero trocar minha boia. Parece aquele menino lá. Alguém quer trocar a boia? Com ela uma vez, só pra ela fazer uma vez, né? Sim, vai lá. Faz aqui, ó. Pode ser? Só pra fazer uma vez só. Pode trocar? Ele quer trocar pela Nutella. Muito obrigado. Nada. Vai lá. Vamos? Não, essa aqui não vou fazer. Por quê? Essa aqui é ruim, eu espero, eu desço pra colocar outra. Essa aqui é ruim. Vou colocar outra. Eu consegui ver que parece que vai voltar. Eu vou esperar outra boia. Essa aqui é ruim pra descer. Eu prefiro descer com essa. Eu consegui. É? Vai lá então. Aproveitar e descer. Mas ali o que aconteceu? Virou. Equilibrou. Para aqui ou continua pra baixo? Continua mais. Quer continuar mais? Oi? Quer continuar mais? Não. Mas a hora que eu caí ali, eu bati na costela, né? Ah, é? Bateu, ué? Machucou? Já deu uma boa pior, né? E quer mais, hein, né? Quer... Pega a pedra, hein? Pega a pedra, só. Pega a pedra, hein? Pega ali. Aê! Ali, ó. Lá. Pega lá. Pega lá. Não. Tem mais corredeira pra frente, assim, queda desse jeito não. Tá procurando a pedra? Tá. Quer mais pedrinha? Quer pedrinha? Quer? Lá. É. Quem é que joga a pedra? Aê!
Isso. Obrigado, hein? Valeu. Valeu. Conseguiu descer lá? Pô, foi irado. Obrigado. Foi massa. Valeu. Valeu. Esse é o fundo da troca. Esse aqui é o que tava com ele? Isso. Valeu. Não, esse é a minha. A sua? Acho que é esse aqui, ó. Essa é da essa aqui. Olha ele, essa? Não, então qualquer um que tá. Lá, tem esse aqui lá. Tem como subir mais? Tá bom, obrigado. Agora continua, né? Ah, acho que sim mesmo. Essa mesmo. Acho que já desceram, né? Já desceram. Olha lá o pulo, quem vai dar o pulo? Eu dou! Daqui, ó. Pula daí, ó. Mas tem pedra no chão. Você não pode soltar a boia. Não solta a boia. Não sei, não sei, o que você acha? Vou pular. Pula abraçada com a boia. Hã? Não dá, né? Aí, ó, dá um espacinho pra ela pular. Dá, aí, ó, pula aí. Outra, essa boia, acho que é isso mesmo. Eu não vou conseguir pular abraçada. Vai, vai, pula. Viu? Olha lá, que nem um menino lá. Não dá, não dá, não dá. Ah, não dá. Tenta, vai. Não, não vou. Pule pra ela ver. Ele vai pular. Danilo primeiro. Vai lá, vai lá. Vai lá. Vai, um, dois, três e... Pula aqui. Um, dois, três e... Quer ver você pular, mas vai na puta. Não vou nada. Vai, Danilo. Vambora logo. Pula. Não quer pular? Uhum. Pula. Quer. Dois, três e... Mora! Peraí. O canto aqui, né? O meio ali, é. Olha o Danilo querendo fugir da emoção. Ah, ele vai pular. Vai comer uma bocada aqui. Que bocada? Bata aqui, ela vai. Bora. Isso, pega a boy. Uhul.
Que rema. Viu, Li? Como o cachorro chegou aqui? Veio correndo por fora. Eu não vi o cachorro. É, fica aí. Ele vai com nós até o final, só que não é por fora. Por fora, é? Ali para, né? Ela pulou no andar. Puxa ela ali. Ah, não é radical, né? Ô, cachorro aí. Porque ele vai subir na boia de alguém.